Presidente CNE Senior Jose Bello honi strukturo tomak iho ekusi rawa. Halau seremonia Komisau Nasional de Ilisoens Edukasaun Sibika. Halau iha aula de peruke saun minggel padi ai. Partisipantis husi komunidade suku lalisuk postu administrativa Pante Makassar. Honia tema kata halo konsolida demokrasia no ilisang ba poder lokal. Partisipativo no inclusivo. APV 23 Online News hode ita baron hamutuk intervensão badak husi Presidente CNE Senhor Jose Bello. A minha presença hoje é primeiro também mais lá lesu a nessa presidente ao foi na Argentina vida né ulo foi mais bem a nessa presidente mais alô educação cívica né primeiro e a lá lesu a lesu bem na área que fura não sei lá é uma boa de ter tu quer lá lesu bem está no lesu para a ilha de vida o curso de vida né lembra que é agora lia o paquete, lá leio me dê assim que falo muito sempre lá, né? Mas bem, interpretação italiana que se facilita e tá para tudo bem, né? Olhe para lá. Oi, hotel da Amazira, e serviço, e a todos, e a nata. Mas bem, tem muito a ainda reforma está em você, né? Para tu explicar muito a e presença nos autoridades, ou se município, no nosso secretariado. Por ser ele presença e na alma ser minha noia, caricato ele salva. E tem a Timor-Rei, te conhece, mas ele são geral, né? Ele são geral, né? Ele salva presidente, ele salva parlamentar, deputado, sim, e tem um todo. Ele salva suku tere ser suku turrada e la que está está polia forma eles são fogo de evento bolo dia eles são ba municipal decidiu tal des independência do agora será tal não sei se tem que haver eles são municipal eles são municipal ne compete ba a cusuácia. Kita mau siapa? Sehil, sehili, MNB, Persija atau Lori Desa Bobetu, Lori Bolustia, Ba, Oiko semua siapa? Presiden di otoritas ada orang, ne presiden ini emang boleh dia transisi, preparan lain, situasi, halal eskala, halo ela moro la sasan sira wo isa prato moro la ita mo sira la tui presidente confianza primer ministro dia ida posição bom itua wo isa prato bele prepara i mini transição i mini finanças dia kona lai i mini gestão dia kona lai entre i mo i mi ano i mi lai lai proceso tomado. Tamarema com o presidente da autoridade de função, o edição, a localização, para a Mberua, edição municipal. Se lá moço ia 2025, bem a moço ia 2026. Parlamento, o governo, o presidente, lá a Rona Malo, serviço lá, lá bem, lá a Rona Malo, provoca edição municipal. O orçamento má, la IA 33 para a tua prova, por salutizar, provoca bela edição antecipada. E lá no Mali, de atmosfera, não sei que primeiro ministro agora, a cara
Elisabeth Spar. Itu 2026. Thank you. Program saya ditemui mai, thank you sih. Tim saya ini baru partir kali ini. Partir saya ini, mai kampanye ini, si mulai mai rona. Tapi dia, oh, ini dia, Laos Aminia, ini dia, Laos Aminia. Ini saya timur rumah. Partir ini, hari tambah instrumen tidak beratu beli kompetisan demokrasi ya. Familia la Bel Suemar tambah partir Laos Lor-Lor. Partir Mietek beratu kampanye. Partir Mietek beratu organisasi. Laos atau Maita Faimal. Partir itu tidak ada resistur dia kotor. Lain dia A. Tidak ada memakai kampanye dia. Saya menangkan for beforemen. Lain ya. Otot itu dia for beforemen. Dari oil kan dia ada kalau itu sosial juga bapak kan halo tapi apa ipus dia visita sempat ya di situ dia kontrik sop sinaram ini itu sudah saya ini su katolik lama itu tahu kita saya tidak orgulin ini jadi pun sosial kan ini ada saya mohon dia parti ini responsabilidade sobre organizamos cristão, organizamos cidadão, coisa para a torre e a estabilidade e a unidade entre si, mas bem lhe deu preparação para a eleição municipal também segue. Então se a eleição a tomar, a tu dia, a tu bem for viva, for ajuda ita, então entre ita ou ita tem que ir a paz, a estabilidade e a informação do pecado. Kalau dia makan, kalau dah present sana, hamba tu kau komisar sira, ambil sini dia, sira persis jadi ni heta explanation kepada tu. Qualquer tipo elisam, qualquer elisam di bawah bos, mekanisme di elisam, di side elisam perlu elisam bos, di dalam saya explanation kepada tu. Ada elisam municipal ni, sebaliu emak aku suah sira, atau hilir ni dia ni terasa presiden di kamera, deputat di kamera. Tama né, mas precisa ter algo. Atene de dia, explicação de dia com a Sira, e a racional e a responsabilidade, cara que eles são Sira vai e Sira preparado. Maluk Sira, a tu reta de informação neve factuais no atuais, reta haluan inscreva e ha canal APV23 Online News, hane hambutau notificação, o comentário no fahetutam ba media social Sira Selu.